E aí mano, beleza? Uma vez aqui que foi lançado esse avatar aqui, tá? Da UGC aqui. Então só você vem aqui no catálogo e tá pegando, tá? É um alien aí, bem esquisito esse alien, mas até que ficou bem da horinha ele, né? Porque é um alien, né? A gente não sabe como é um alien na vida real, então até que ficou bastante da hora esse pacote aqui. Se você estiver interessado, eu vou tá deixando o link aí, tá? Então só você tá acessando aí o link e tá vindo aqui no catálogo e pegar aqui. Esse pacote, beleza? Então é isso com todo mundo. Com Deus. Se você quiser, vai no meu servidor do Discord, dá like e compartilha. E é isso fui!